Fala, meu povo! Sejam muito bem-vindos ao Coxinha XP em Casa. É um prazer fantástico e maravilhoso receber você por aqui. E não tem como ser Coxinha XP sem a nossa exuberante, maravilhosa, estonteante, salve, salve, Brasil, plateia virtual! Vamos conhecer melhor uma das pessoas dessa plateia? Oi, Lari, bem-vindo ao último vídeo do Coxinha XP, tudo bem? Tudo bem. Conta pra mim, qual é a sua profissão? Eu sou médica. Caramba, você é uma guerreira, então, nessa época, né? Tá muito difícil o trabalho? É, trabalhando muito. Ah, bastante. Mas a gente tá aí pra isso, né? É isso aí. É. Então, todo nerd em algum momento da vida é fã de quadrinhos, certo? E eu fiquei sabendo que você também foi muito fã. Você tem alguma história sobre ser fã de quadrinhos? Eu não me considero uma leitora ávida de muitos quadrinhos, de todo tipo de HQ, por exemplo. Eu nunca não fui leitora de HQ de super-heróis e tudo mais. Mas eu fui muito, muito fã dos gibis da Turma da Mônica. Minha vida inteira, minha infância, minha mãe especializada em literatura infanto-juvenil, então eu cresci muito nesse meio. Eu lia desde pequena o que a gente tinha na época de... Você era realmente a Turma da Mônica. Eu não lembro exatamente quando, na época que começaram as opções de assinatura, né? Que a gente fazia assinatura para receber todo mês, podia escolher os tipos de pacote. E meus pais, eles assinavam todos os gibis da Turma da Mônica e eu era totalmente fã, né? E fui criando aquela coleção de gibis, a gente lia, trocava e tudo mais. E quando eu estava no ensino médio, ali segundo ano, terceiro ano, a minha escola teve uma ação solidária. Eu acabei não contextualizando, né? Eu moro em Porto Velho, Rondônia, que a nossa capital, ela cresceu na beira do rio, né? Do Rio Madeira. Então, a cidade é às margens do Rio Madeira. E existem muitas comunidades ribeirinhas. E nessa época, isso foi final dos anos 90, 98, 99, 2000, a gente fez uma ação solidária com algumas comunidades ribeirinhas. Foi um projeto organizado por alguns professores nossos de geografia, história, português, juntando alunos do ensino médio. E a gente organizou toda uma programação de ação solidária que envolvia higiene bucal, envolvia alguns teatrinhos para falar de alguns temas, uso de preservativo, prevenção de DST, várias coisas dependendo da idade do pessoal, né? E a gente levou doações, então a gente arrecadou muita coisa. Fez kit de escovação, kit escolar, livros, e cada um levou também muita coisa que tinha em casa. Eu tinha muitos livros e eu estava prestes a terminar o ensino médio, eu ia embora para fazer faculdade, e eu achei que seria uma boa hora de encerrar um ciclo e doar a minha coleção de gibis Turma da Mônica. Eita! E a gente levou, e na verdade não foi uma ideia totalmente original, porque muita gente teve essa ideia, e quando a gente chegou lá, a gente foi de barco, né? Aqueles flutuantes, a gente passou dias no rio, né, indo para as comunidades ribeirinhas, acho que foram 3, se não me engano, que a gente fez a ação. Foi engraçado porque tinham sacos e sacos de gibi, a gente era adolescente está numa fase que a gente quer ser adulto, né, a gente é vergonha gostar de coisa de criança, a gente está numa fase que quer dizer que cresceu, que não liga para isso, mas nas horas vagas lá o que a gente fazia era abrir a sacola e ficar relendo os gibis, né? Era um adeus, né? Porque a gente trocava e tinha tempo, eu no meu caso, tinha muito tempo que eu não pegava assim pra ler, e a gente revia e eu pegava gibis de outras pessoas, falava, nossa, esse aqui eu nunca tive, esse aqui eu nunca li, e a gente ficou ali, o nosso passatempo preferido era ficar lendo os gibis antes de chegar nas comunidades e finalmente desapegar, né? Fazer esse desapego muito justo, porque a gente tava levando informações, levando ali uma ação de solidariedade. Muita gente nessas comunidades nunca foi apresentado, nunca tinha sido apresentado a esse universo, né? E acho que todo mundo merece ser apresentado à Turma da Mônica e tudo que eles têm para oferecer pra gente. Eu já fui de uma outra geração de Turma da Mônica, já existia antes, né, de eu crescer, né, de eu ser criança que lia, né? E eles são atemporais, né? Hoje eu tenho 36 anos, eu tenho um filho que vai fazer 4 anos depois de amanhã.
manhã, e ele conheceu a Turma da Mônica já na televisão, vendo as animações na TV. E sem eu insistir, sem eu apresentar, ele começou a assistir e achar muito legal. E ele já sabe quem são os personagens, mas eu já tô programando de comprar os gibis e falar assim, olha, eles começaram, foi aqui, não foi ali que na legal. TV, não foi com nada disso. Foi ali no papel, a gente imaginando como era a voz deles e na nossa cabeça fazendo todos aqueles diálogos, né? E com certeza ele vai ser mais um fã disso e nunca vai desaparecer, né? Isso que faz deles, dessa turma maravilhosa, atemporal, né? Eles são maravilhosos. Nossa, que história maravilhosa, Larissa. Que legal, cara. Que experiência de vida incrível, cara. E você tá passando isso pra frente. É tão rico, sabe? É muito boa essa história mesmo. De verdade. A Cris vai conversar agora com duas pessoas maravilhosas. Uma delas é o Marcos, que é filho de uma tal de Mônica. E ele trouxe o avô dele, que é o Maurício de Souza. E eles vão falar sobre tudo que tá acontecendo agora com eles, tipo, é muita coisa legal, sabe? E eu, tipo, eu não tinha noção que você tinha esse apego tão grande à Turma da Mônica, sabe? É, eu sem dúvida, e eu considero isso muito fácil, porque como eu falei, eu não fui uma leitora de HQ, né? Eu não tive esse hábito, né, na época. Então, o que eu tinha de referência de gibi, de HQ, era Turma da Mônica. Quando alguém falava assim, eu leio HQ, eu nem pensava em super-heróis e essas coisas. Pra mim, era Turma da Mônica. Era o bairro do Limoeiro. Era isso aí. E até hoje, né? Já me programei, assim, de começar a levar pro meu filho realmente os gibis e as coisas, porque com ele vai ser o contrário, né? Na minha época, eu comecei a ver as animações, né? Uhum. Depois que a gente já lia os gibis. Começaram a aparecer Princesa e o Robô, né? Aquelas animações muito lindas daquela época. E agora ele já acorda de manhã e vai ver as animações na TV e eu vou levar para ele como que isso começou, né? Como que foi essa história, assim. Nossa, mas que é legal. Não tem idade. A verdade é essa, né? Não tem idade para se conectar com a Turma da Mônica e com todo esse universo maravilhoso que o Maurício e a família dele criaram e continuam, né? Esse legado aí vai ficar para sempre, gerações. Que lindo, que lindo, que lindo, cara, que legal. Então vamos curtir o papo, volta para a plateia virtual e a gente continua agora com a Cris e o Maurício de Souza. Eu quero começar pelo comecinho da história, que eu acho legal sempre que a gente fala de Turma da Mônica, de Maurício de Souza Produções, a gente começar pelo comecinho, antes tudo começou, né? A Turma da Mônica, ela fez parte da infância de todos os brasileiros, da minha principalmente. Eu era assinante, recebia o gibi todo mês na minha casa bonitinho, comprava o manacão de férias, eu era engajada na Turma da Mônica. E isso traz, assim, uma sensação de intimidade muito grande com a sua família, Maurício. A gente se sente parte da sua família. Quando eu fui assistir o filme no cinema, a sensação que eu tive era que eu tava vendo o vídeo caseiro da minha infância, sabe? Era muito íntimo aquilo ali. O bairro do Limoeiro, as ruas, o pipoqueiro, a banca de jornal. Era minha vida, era minha história aquilo ali, né? Como você descreve bem, descreveu bem. É, mas é honesto. É fã desde criancinha mesmo. Eu queria saber como foi construir esse mundo baseado nas suas lembranças e nas pessoas que faziam parte da sua vida, da sua história, assim. Se existe um desafio muito grande nisso, sabe? Como que foi construir esse universo, assim? E teve algum desafio de fazer esse universo baseado nas suas lembranças, na sua, enfim, na sua família, nas pessoas que fazem parte da sua vida? Cris, eu aprendi a ler com gibi. Gostava tanto, aprendi a ler mesmo, gostava tanto, que eu falei, vou fazer isso na vida. Desde criança, eu pensava nisso. E, naturalmente, para fazer isso, eu tinha que desenhar, consequentemente, copiava os desenhos dos gibis, eu decalcava, eu colava, eu colecionava, e fui indo por aí até crescer, ficar adulto. Eu achava que estava preparado. Eu achava. Vim para São Paulo para achar uma colocação em algum lugar que pudesse publicar meus desenhos. Fui no jornal, na Folha de São Paulo, Folha da Manhã naquele tempo. Levei meus desenhos. Fui reprovado. O chefe de arte falou, faz outra coisa na vida. Desenho não dá futuro. Não dá dinheiro, ele falou. Me tirou o chão dos pés, né? Logicamente, né? Ele era um grande desenhista, ilustrador, muito famoso no Brasil. Eu tinha 18 aninhos só. Era um molecão. Vinha de Mogi das Cruzes, onde eu morava, na
minha infância, na juventude, todo mundo achava que eu desenhava bem, menos aquele chefe chato de arte na Folha, que achava o contrário e principalmente me ameaçava com uma vida miserável, né? Não ia ganhar dinheiro com desenho. Ainda bem que não deu tempo de eu acreditar nisso, de assimilar, porque no que eu saí da sala dele, eu passei pela redação da Folha e um velho jornalista chamado Cartacho me viu passando, talvez com uma cara de candidato a suicídio, e perguntou: o que que houve, menino? Que era mocinho. Eu expliquei, balbuciei para ele a história triste, né? Ele falou: ah, deixa eu ver seus desenhos. Eu olhei: ah, você desenha, mas precisa realmente, pode caprichar um pouco mais, você pode aperfeiçoar o seu desenho, sem dúvida. Então faz o seguinte: enquanto você não está com o desenho aperfeiçoado para oferecer para outro diretor e não diretor de arte aqui na Folha, vem fazer alguma coisa qualquer aqui. Entra fazer qualquer coisa. Faz amizade. Assim você, daqui a algum tempo, você está tomando cafezinho, cervejinha com o chefe de redação, com o redator-chefe, e daí fica mais fácil na conversa para você introduzir o que você quer. Aí eu tenho uma vaga para você de revisor de texto dos repórteres. Eu estou vendo a sua ficha, eu dei a ficha para ele ver. A minha ficha dizia que eu escrevia, que eu era bom em redação e tudo mais. Ele falou: bem, se você é bom em redação, vai ser revisor de texto, que os repórteres chegam, digitam rapidamente, não ligam muito para o português, para a construção verbal e tudo mais. Então, entrei, comecei a corrigir lá as reportagens. Nisso, algumas semanas depois, abriu-se uma vaga de repórter policial. Eu nunca tinha pensado em ser repórter policial. Nunca tinha sonhado. Mas era uma oportunidade de eu atender ao que o velho jornalista tinha sugerido, né? Faz relações aqui no jornal. Mas ali também me tocou o fato de eu ter lido muita revista e muita história em quadrinhos, onde os heróis, alguns deles, eram repórteres. Geralmente é repórter americano, né? Com chapéuzinho, com capa e tudo mais. E falei: ah, legal, vou ter algumas aventuras interessantes nessa atividade. E topei. Fizemos um teste, passei também e entrei na reportagem policial com um problema sério. Expliquei para eles lá, naquele tempo: eu não posso ver sangue, senão desmaio. E desmaiava mesmo. Então eu estava rezando para não pegar nenhum crime sangrento, nenhum acidente, nenhuma catástrofe e tudo mais, porque não adiantaria nada, eu não ia ver nada. Entrei na reportagem de qualquer maneira. E fui indo, o pessoal me orientou bem e tudo mais, eu fui aprendendo a escrever na reportagem de uma maneira enxuta, concisa, que é ideal para reportagem, principalmente policial. Eu não estava adivinhando que essa minha saída do universo de literatura ou de um texto muito sofisticado, até meio retrógrado, eu estava jogando tudo fora e estava começando a escrever direto e concisamente, que é o ideal para caber no balão da história em quadrinhos. Meu Deus! Eu não tinha começado a fazer ainda, mas eu comecei a treinar o português direto e chuto, claro, que é necessário na história em quadrinhos. Bem, treinei, comecei a escrever do jeito que eles queriam, de uma maneira mais direta e simples. De repente, eu engajei um pouco na reportagem policial, estava muito divertido. Eu com 18, 19, 20 anos, percorrendo o mundo aí, com um fotógrafo do meu lado, um motorista com um jipe do meu lado, seguia os policiais aí nas investigações e tudo mais. Estava divertido. E com 18, 19 anos, você acha que nada de mal vai te acontecer. Se entra num tiroteio, você sabe que não vai passar nada perto de você. Nem uma bala, nem nada, né? Como não passou? Perto, passou. Mas não me pegou. Então, estava ficando bom, mas começou a ficar perigoso depois de algum tempo. Aí, eu casei. Daí, eu comecei a ficar mais cuidadoso comigo mesmo. Falei: não, eu acho que eu vim aqui para desenhar. Eu não vim para entrar em tiroteio, no meio de confusões com polícia, bandido, tudo mais e tal. Interrogar chefe de quadrilha. Quase apanhar. Quem apanhava era o fotógrafo, que era mais visado, porque ele estava com a máquina. Do meu lado, meu fotógrafo vivia apanhando. Eu saía de lado lá e ficava torcendo para não se machucar muito. Um dia, eu falei: não, chega. Esse chega ficou 5 anos depois que eu entrei. Então, eu tive uma carreira de repórter policial. Qualquer dia, eu vou fazer um livro sobre isso. Eu não escrevi ainda sobre isso. As coisas que aconteceram. Deve ter muita história para contar. Tem algumas gozadas. E algumas que a pessoa pode não acreditar também, porque era muita sorte eu escapar de algumas coisas que aconteceram em volta de mim. Saí, fui para casa, peguei papel adequado, peguei material e comecei a fazer a minha primeira historinha. Criei os meus primeiros personagens, que foram o Bidu e o Franjinha. Demorei uns dias para sair, achar que estava bom. Levei para a redação. Ninguém deu pela minha falta nesses dias que eu estava trabalhando em casa, estava online, e mostrei para o pessoal da redação. Como o velho jornalista tinha sugerido, eu ia falar com o pessoal que podia me dar algum caminho lá dentro da redação. Olharam o desenho, falaram: ah, que bonitinho, tá legal, Maurício, puxa vida. Mas eu perguntei: vocês topariam
publicar? Lógico, vocês pagam? Sim, pagamos. Aqui é a minha demissão da reportagem policial. Agora eu quero ser desenhista de história em quadrinhos. Eles toparam e daí começou tudo. Oba, oba! De franjinha. E depois a criação de novos personagens que precisava desbravar a história em quadrinhos, abrir mais histórias, ter situações diferenciadas. Eu precisava de mais personagens. Foi depois do Bidu e Franjinha, veio Cebolinha, veio Mananzinho, veio Jeremias, veio Cascão e tudo mais. A história é muito longa, não vou me estender aqui, mas de qualquer maneira, o começo foi assim. Depois o resto está no meu livro, na minha biografia, está por aí. O pessoal olhar o que está no livro é pura verdade. Boa, muito bom. Só que é um terço do que eu devia escrever. Eu imagino, deve ter muita história para contar mesmo. Marcos, a Turma da Mônica sempre foi uma mídia muito plural, né? Como o Maurício disse, começou no jornal, depois, enfim, saíram os gibis, sempre teve animação, eu lembro de ver as animações mesmo em vídeo, fita cassete desde muito criança, sempre teve esse perfil meio transmídia, assim, né? De estar em todos os lugares, e aí às vezes a gente via na televisão os personagens ali também, caracterizados, né? Que eram sempre no formato de boneco, realmente, sempre mantendo aquele padrão das historinhas. E hoje em dia tem muita rede social diferente. Tem filme no cinema, tem muitas publicações diferentes, tem Turma da Mônica Jovem, tem de tudo quanto é forma agora a Turma da Mônica, né? Ela cresceu e foi pra todos os lados. É muito conteúdo. E você é o cara do conteúdo. Eu quero saber como que você lida com todas essas vozes, de todos esses personagens que precisam ter uma coerência, né? No fim das contas, porque existe uma responsabilidade grande aí de que todos nós conhecemos as vozes de todos eles. E a gente sabe o que cada um deles faria e o que cada um deles não faria. É muita responsabilidade, né? Cris, eu vou contratar você também, viu? Cris, eu cuido mais da parte digital e das produções audiovisuais, né? Uhum. A parte de... A Marina, filha do Maurício, ela é nossa diretora de conteúdo. Uhum. Ela que faz essa amarração na empresa inteira, né? De uma maneira geral. Então, tanto nos quadrinhos, o departamento ao vivo, quadrinhos, não só quadrinhos, mas toda a parte editorial, audiovisual e digital, ela faz toda essa amarração. A gente trabalha na ponta, né? Na parte mais de produção mesmo, de conteúdo. É um desafio, eu acho que é uma das filosofias do Maurício, que os personagens têm que estar onde os fãs estão. Uhum. E como sabe que a Turma da Mônica tem 60 anos, os fãs estão em todos os lugares, né? A gente tem fã de todas as idades, literalmente, em todas as plataformas. Então a gente tem que estar nessas plataformas com uma linguagem adequada para cada plataforma, né? Quando você está no cinema, você tem que ter um discurso apropriado para o cinema. Nas redes sociais, em cada rede social, né, tem algumas peculiaridades ali para se trabalhar na forma de interagir com o público. Então a gente tenta, de alguma maneira, amarrar tudo isso, unificando o discurso da empresa. Eu acho que o DNA dos personagens é uma coisa que o Maurício passou para toda a equipe de uma maneira muito clara, né? Todo mundo que tá lá dentro da Maurício há bons anos, e são vários e vários funcionários, tem funcionários de 60, quase 60 anos de casa. Ó, eu que sou relativamente novo, já tenho 10 anos de casa. Pra Maurício de Souza, eu sou bem novinho, porque realmente tem muita gente com 30, 40, 50 anos de casa. Caramba. Então esse DNA fica enraizado nos funcionários, isso é muito interessante. Então a gente consegue, de alguma maneira, óbvio, o dono desse DNA é o Maurício, a Marina dupla com ele pra repassar isso pra gente, pra conseguir trabalhar isso com a gente, com todos os departamentos. Mas a gente já tem muito disso, né? Isso já faz parte do nosso dia a dia. Então, é mais a gente conseguir identificar qual discurso a gente vai usar em qual plataforma específica. Que público que a gente tá falando, qual faixa etária, são mamães, são papais, são crianças, são adolescentes, são jovens adultos. Eu acho que a gente tem que ter esse cuidado de chegar com a mensagem ideal dos nossos personagens, aonde eles têm que chegar. O Marcos é comedido. É comedido. Maurício, a Turma da Mônica, ela chegou nos cinemas, né, com o filme Turma da Mônica Laços. Em breve vai chegar com a sequência, Turma da Mônica Lições, que, aliás, é baseada em graphic novels que são lindíssimas e que conversam muito com a paixão dos fãs pela Turma da Mônica. É muito honesta a história que tem ali, é muito sensível. Eu queria saber qual foi a sua sensação quando você assistiu o filme pela primeira vez, assim. Você vê o seu universo real ali, se movimentando e existindo com pessoas reais. Entre outras coisas, me arrependi de não ter levado duas caixinhas de lenços de papel. Devia ter levado mais. Chorei muito também. É emocionante. É muito emocionante. Porque aquilo, para você que lia, que você acompanhava de perto, faz parte da sua vida. Na minha, muito mais ainda. A minha está no coração, no cérebro, tudo mais. E eu quero mostrar, manter essas emoções em todos os nossos produtos. Em todo, não só no cinema, ou no teatro, ou nos todos. Quero que os nossos produtos, inclusive os industriais, mantenham a qualidade, a mensagem, guardem esse carinho
que o leitor nosso tem desde sempre. Uhum. Por isso, realmente, que eu estou até hoje lá, olhando de perto tudo que acontece na empresa, enquanto eu puder, eu vou fazer isso. O pessoal que está chegando, como o Marcos, que é meu neto, filho da Mônica, que não se pode esquecer, ele também tem toda a história na cabeça, na vida dele. O nosso pessoal e todos têm essa preocupação em manter acesa a chama, manter o convite para nosso leitor, espectador, telespectador, tudo mais, manter esse carinho que até hoje está presente em tudo que nós fazemos. A nossa dívida para com o nosso público. Então... Eu vou dar um spoiler. A gente assistiu o primeiro corte do segundo filme. Mentira. Se você chorou no primeiro, se prepara, viu? Jura? E no filme tem muito mais personagens. Não. Sem muito spoiler, seu Maurício. Você vai levar o bloquinho, você vai anotando os personagens que estão entrando para ver se você reconhece. 1, 2, 3, 10, 20, assim por aí. Meu Deus, já estou ansiosa. Quando que vai estrear? Já tem alguma previsão? Antes da crise que nós estamos passando aí, era dezembro. Agora nós estamos estudando. Esperando. Daniel Rezende está acompanhando isso de perto, que é o produtor, diretor, ele faz tudo, ele conhece tudo também. E então nós vamos nos adaptar ao que for necessário. Mas o filme está pronto, lindo, bonito. E já estamos pensando no terceiro. Era isso que eu ia perguntar, se já teremos aí um Mônicaverso, um universo inteiro no cinema. Nada como a gente sonhar e ter condições de manter o sonho vivo, né? Exatamente. Nós estaremos lá assistindo, independente do que for. O que eu posso adiantar é que hoje a gente tem pelo menos 8, 9 projetos audiovisuais. Caramba. Em desenvolvimento, em produção. Uhum. Então tem bastante coisa aí pela frente, bastante novidade que a gente vai, com o tempo aí, soltando algumas coisinhas. Essa área dele, que não pode falar muito. Não pode dar spoiler. Marcos, você, enfim, como você cuida dessa parte mais digital, eu não sei se você, e das redes sociais, você cuida também da parte do Instagram, né? Da criação de conteúdo do Instagram, da Turma da Mônica. Queria falar de Denise com você. O que é o fenômeno Denise nessa quarentena? Denise sempre foi a maior coadjuvante de todos os tempos e, de repente, ela ganhou uma historinha própria, totalmente independente, protagonista do Instagram. Toda quarta-feira eu entro na Turma da Mônica só pra ver a tirinha da Denise. Como adoro ouvir isso. A Denise é sensacional. Como que nasceu Denise na vida de vocês, assim? Esse é um projeto muito bacana. A gente desenvolveu internamente mesmo. A gente tem uma equipe do digital inteira que trabalha no departamento digital, que cuida da parte de conteúdo. O projeto foi uma colaboração, vamos dizer assim, quando ele foi elaborado. E o departamento de história em quadrinhos tocou a criação e a produção disso. Mas é, pra gente, um projeto sensacional, assim. É incrível. Ter essa disponibilidade de poder ter um conteúdo exclusivo de um personagem secundário. A gente sabe que os secundários da Turma da Mônica são secundários por nome, né? Porque ninguém é mais secundário. Todo mundo já é super querido no coração de todos os brasileiros. A gente sabe, existem fã-clubes do Xaveco, da Denise, enfim, acho que de todos os personagens que a gente pode imaginar. É uma surpresa muito interessante porque, eu não tô com o número de cabeça, mas se eu não me engano, dos 10 conteúdos que melhor performaram no Instagram, 5 foram conteúdos da Denise. Gente, Ele tá performando muito bem. A gente já tem ideia para uma continuidade desse projeto. Não necessariamente com a Denise, talvez com outro personagem. Não vou abrir muito... Não vou dar muito spoilers. Mas o formato vai continuar. O formato eu acho que foi muito legal. Sim. E a gente tá sendo um baita sucesso. Isso pra gente foi não posso dizer que foi uma surpresa, mas o volume de aceitação, assim, de repercussão do projeto foi uma surpresa, assim. A gente sabia que ia ser muito legal, mas a gente não imaginava o tamanho. Gente, Denise é um fenômeno. Eu queria colocar uma coisa aqui que eu acho que é a primeira vez que eu divulgo. Denise nasceu junto com a Marina. Nas velhas histórias em quadrinhos. Quando a Marina era pequenininha também, serviu de inspiração para o personagem Marina. E a Denise, na vida real, era uma amiguinha da Marina. Então, ela existiu, até eu perdi o contato com ela. Se ela estiver aí ouvindo, sabendo, alguém pode falar para ela. Você viu só o que, que você fez, o que, que você virou? Virou. Porque o personagem era, assim, bem calminho, comportado, uma menininha como as outras, né? Mas depois, com o apoio de alguns roteiristas nossos, mais corajosos e mais ousados, que eu permiti que fossem, a Denise abriu as asas e saiu pra vitória, né? Gente, sim. Só sucesso na Denise nessa quarentena. Estou apaixonada. Turma da Denise, muito sucesso. Está lá. Bom, quero falar um pouquinho de quarentena também, do que vocês estão fazendo, do que vocês estão assistindo, do que vocês estão produzindo. Não sei se vocês estão tendo tempo de assistir alguma coisa, porque criar toma muito do tempo também. Maurício tem acompanhado pelo Instagram, que recebe as visitas, come uma canjica pela janela, come um biscoitinho. Várias visitas durante a quarentena com máscara, todo mundo protegido. Mas eu queria que vocês dissessem o que vocês
vocês estão assistindo, se tá dando tempo de ler alguma coisa, de consumir alguma coisa, para recomendar para a galera que tá assistindo também, para entender o que, que vocês assistem nas horas vagas. Eu vou ser muito sincero, o meu tempo tá bem curto. Eu tenho um filho que vai fazer 3 anos agora em setembro, então eu fico em casa com ele trabalhando bastante, porque o departamento digital tá com uma demanda dobrada, se não triplicada, porque tudo tá convergendo pro digital. O departamento audiovisual, que eu também tô à frente dele, não parou de trabalhar, a gente continua com uma produção super acelerada. Então, realmente, meu tempo tá mais curto. Mas eu ainda consigo assistir, eu gosto muito de anime, eu assisto bastante anime. Então, eu, nas horas vagas, eu consigo assistir alguma coisa. Mas tô lendo mais notícias, relatórios, contratos. Mas trabalhando. Trabalho mesmo, Assisti esses dias o filme da Turma da Mônica, foi um prazer, assim, inenarrável. O Lições. Mas eu não tô conseguindo, não. Eu assisto muito desenho com meu filho, porque, querendo ou não, a TV fica ligada pra ele, né? Idade dele, do meu bisneto, por favor, a idade. Ele tem 2 anos e 10 meses. Acho que 3 anos agora em setembro. Mas é muito adiantado. Ele dá trabalho. Mas eu acabo, então, assistindo muito desenho de criancinha mesmo. Então, Eu fico entre isso e as leituras de trabalho. Maurício, consegue assistir alguma coisa? Ah, olha, eu tô na fase de assistir filme antigo. Muito bom. No fim do dia, porque meu dia é cheio também, de entrevista, de ir online e tudo mais. Tá? Daí, tipo 11 horas da noite, 11 e meia da noite, eu me dou um tempo de ver um filme, um dos velhos filmes que eu já vi, já quase esqueci, ou até me esqueci e tô revendo com muita satisfação. E eu não tô parado, eu estou acompanhando toda a produção do pessoal. O pessoal, geralmente o pessoal, os artistas, né, estão trabalhando em casa. E a produção melhorou, aumentou. Muito bom, que bom, gente. Eu fico muito feliz, assim. É muito divertido ter a Turma da Mônica em todas as partes da minha vida agora, seja no Twitter, no YouTube, no Instagram, no cinema, as historinhas ainda que continuam. É um prazer muito grande ver que cresceu junto com a gente, evoluiu junto com a gente, amadureceu junto com a gente e que continua compartilhando as mesmas conversas que a gente, né? Tipo, muitos memes, tem dark, tem de tudo, tem cabelelelalela, tem de tudo ali agora com vocês. Achei maravilhoso. Queria agradecer muito o tempo de vocês. Sei que tá super apertado o trabalho de vocês. E dizer que, se vocês quiserem audiência teste pra Turma da Mônica Lições, é só me mandar um WhatsApp, que eu assisto e digo tudo o que eu achei do filme. Marcos, beleza! Olha, guarda! Marca aí! Obrigada, gente, de verdade. Obrigada mesmo pelo tempo de vocês, tá? Eu que agradeço a possibilidade e a oportunidade, Cris. Muito obrigado. Obrigadão, Cris. Ah, acabou! Se você curtiu o primeiro Coxinha de Espinha em Casa, curta nosso vídeo, se inscreva no canal e compartilhe com seus amigos. Obrigado à nossa plateia virtual. E a todos vocês que estão aqui nos comentários do nosso vídeo. E fica ligado na programação do Coxinha XP, que tá tudo aqui na descrição desse vídeo. Beijos e até a próxima. Tchau.